Bom, sou Fernanda Muniz, formei pela primeira turma da fase em 2001. Desde então venho atuando, né, como nutricionista clínica. Tive a oportunidade de trabalhar aqui em Petrópolis, em alguns hospitais, como nutricionista clínica. Como me identifiquei com essa área, né, me especializei na Santa Casa de Misericórdia, em terapia nutricional enteral e parenteral. E desde então comecei a atuar como nutricionista na área de terapia nutricional. Trabalhei num grande hospital no Rio de Janeiro, em um hospital federal do Rio de Janeiro, trabalhando como nutricionista clínica e fazendo, compondo a equipe de terapia multidisciplinar de terapia nutricional. Depois de uns 5 anos de formada, né, tive a oportunidade de poder voltar para Petrópolis, onde eu fui convidada para implantar o serviço de nutrição clínica do Hospital Alcides Carneiro, quando ele foi tomado pela fase, né, e os estágios passaram a ser os curriculares lá. Então, tive a grande satisfação de me sentir motivada como profissional, porque eu pude atuar junto dos alunos, me sentir mais motivada para estudar e me atualizar sempre. Fiquei lá por 2 anos e tive então a possibilidade de ingressar nas Forças Armadas. Então, tive uma experiência na Marinha, fiquei 8 anos como militar da reserva, da reserva segunda classe. Atuei finalmente como nutricionista clínica da Marinha do Brasil, na Policlínica Naval de São Pedro da Aldeia. E como era um trabalho de tempo contado, passados meus 8 anos, né, eu findou meu tempo. E eu voltei para Petrópolis, então agora estou aqui, voltei justamente esse ano e estou super feliz de estar aqui nesse momento. Nesse momento me sinto muito feliz de rever meus colegas de turma, de ver como a instituição cresceu, como a nutrição cresceu nessa cidade, né, tendo a oportunidade de ter ficado um tempo fora daqui. E retomo minhas atividades agora aqui nessa cidade, né, como nutricionista clínica do Hospital Clínico de Correias. E sou nutricionista do Núcleo de Assistência à Saúde da Família em São Pedro da Aldeia, na região dos Lagos. Então hoje continuo atuando, mas também na área social, né, não só como nutricionista clínica. E estou muito feliz de estar aqui participando desse evento hoje com vocês. A fase foi um marco na minha vida, né? Meu sonho era fazer uma faculdade onde eu me sentisse plena e feliz. Então foi um ponto de realização na minha vida profissional.